St. Jacobs Farmers Market. Vou mostrar para vocês esse lugar maravilhoso. Their sign works. Thank you. What's your name? Maria. Maria? Maria. But what part of Brazil? É South Brazil. Okay. I was born in Santa Maria. E agora, na primeira barraquinha que eu encontro aqui, pedais. Tudo bom, Thiago? Vai. O que que você tem aqui que a gente também tem lá no Brasil? Bolas de Berlim, com diferentes recheios. Como que chama? Bola de Berlim. Bolas de Berlim. Berlin Ball. Berlin Ball. That's what I call it in Canada. A gente chama no Brasil de sonho. Sonho, eu sei. É, e o mais tradicional é esse daqui, com esse recheio. Vanilla, com vanilla. Com baunilha. Sim. Nós aqui temos com maçã, com creme de cereja, com chocolate, com creme de banana. Obrigada, temos Thiago. Comer, nada. Um bom dia para você. Vocês também. Gente, vejam isso. Ó. O lugar é fofo. São vários pavilhões, estão todos conectados. E a gente tem até as 13h30 para passear. Aqui esse pavilhão, a moça me explicou agora, que ele está mais voltado para coisas artesanais, presentes, lembrancinhas e recordações. Ó. Isn't it? Is that you? Yeah! Guys, encontrei minha família! Guys, there please, again! Your English, it's beautiful! You speak beautiful English! Gente, ela é a pessoa mais educada do mundo! Porque... Oh, thank you! Bye, guys! Bye. Thanks so much for everything! Gente, acabamos de sair ali do prédio, ó, maravilhoso, com bastante handicraft, um povo muito bacana, muito educado, pessoas super divertidas e amigáveis, receberam a gente super bem. Onde podia gravar, eu gravei pra vocês, e onde não podia, eu tô guardando no coração, mas eu vi por vocês, tá bom? Vamos pro próximo prédio? Agora a gente vai entrar nesse aqui, ó, bora lá? Anna! Welcome to Canada, and I hope Thank you have fun at the you. Olympics. Have a blast, and welcome to Canada. Enjoy yourself. Thank you. Have a wonderful day. Take care, honey. Gente, olhem o que eu acabei de encontrar aqui. Me baixei. Gente, ele viu pelo meu sotaque que eu sou brasileira e tá me explicando lugares fofos para conhecer. I circle. You're here. You live here. I'm here now. Around here, yeah. So there's the covered bridge. You take that with you. I'll show you the picture of it. Okay. Sorry. Thank you. Ele vai mostrar esse lugar que ele tá falando para eu ir conhecer. Wow. It's the last one here in Ontario. The last one? The last one. Ok, thank you so much. É, ele falou que ele gostou de falar comigo porque ele ama a Carmen Miranda e sentiu muito o que aconteceu com ela, gente. Olha que fofo. Wore the bananas on top. She used to wear a hat with bananas and everything. Carmen Miranda. Yeah, yeah. She used to wear a hat with all kinds of bananas and all that. Oh, she was Thank you. Thank you. Thank you. Now everyone in Brazil know you. What's your name? Norma. Norma? By four. Nós saímos desse prédio de comida e artesanato e agora a gente vai ver as lojinhas que tem aqui fora. Gente, aqui tem um passeio fofo pela cidade, pelos pontos históricos, né? Olha ó, galera, que fofo! Gente, ó. Ó, o presentão pra vocês aqui, ó. Uma lojinha de quilting. Agora a gente vai conhecer juntas. Eu já pedi pra dona pra gravar. Uma fofa, essa senhora. Hi! Hi! E eu vou mostrar pra vocês as maravilhas locais. Ó, é uma quilt store. Mas tem um pouquinho de tudo sobre pra presentes. Delícias artesanais feita pelos locais. Gente, eu adoro isso. Olha. I love the moon and back. So cute. Olha isso, que fofo, gente. Isso é simplesmente maravilhoso. Olhem isso, gente. Não, não. Olhem. Eu vou mostrar tudo. Isso aqui é verdadeiro paraíso.
É aquele momento desesperador. Sou viciada. Livros. Oh. Linhas. Tecidos, tecidos, tecidos. Gente, como eu amo isso. Ai, meu Jesus. Olha isso, gente. Pelo amor de Deus. Olha quanta cor linda. Eu não quero mais saber de ponto nenhum. Olha isso, gente. Olha a Sue e o Sam. Ela é exatamente, gente, uma mulher Amish e seu marido Amish. E eu já vou explicar pra vocês por que que a Sam Bonet não mostra o rosto. You enjoy your stay. Thank you. You're welcome. Gente, terminou o passeio aqui no mercado de St. Jacobs. E agora a gente vai conhecer a ponte que o senhor indicou lá dentro. Eu amei, amei, amei esse lugar, muito fofo, um povo muito, muito, muito amigável. Eu dei muita risada. Não esqueçam de curtir esse vídeo, se inscrever no canal e dar sugestões do que vocês querem conhecer aqui no Canadá. Vem!